Tudo jóia? Chegamos ontem aqui em Lençóis, Camping Lumiar. E tem um inscrito nosso, um seguidor muito querido, que veio aqui nos encontrar, chama Orlando. É a verdade. Esposa. Odline. Odline, um nome diferente. Família Ores, falaram. É. E agora eles vão nos acompanhar aqui na trilha. Trilha Serrano e. Ribeirão do Meio. E Serrano. Boa. E Serrano. As trilhas que encontramos dentro de Lençóis, vamos encontrar cachoeiras, corredeiras, grutas e o Salão de Areia. Vai ser boa. Então vai ser top. Boa. Acompanha ser top. Aí esse dia. Estamos aqui em frente à igreja da cidade aqui. Nossa Senhora da Conceição. E vamos aqui pertinho, a pé mesmo, porque 3 quilômetros. É isso? 3 quilômetros? Aproximadamente 3,5 km de caminhada. Ah, então, fechou? Bora. Acompanha lá. Aí, gente. Tô no meio da rua. É, tô no meio da rua, tô trabalhando tudo. Bora. Até mais, bora lá. Porém, aí já é mais punk, mais pesado. Começa aqui a trilha? A trilha do Ribeirão do Meio. Então aqui começa a trilha do Ribeirão do Meio. Aqui, eu gravo aqui a placa aqui pra o pessoal. Daqui, da entrada, até chegar lá, são 3 quilômetros. 3 quilômetros. Don't you think this is start to wear me? Essa trilha foi aberta por garimpo, então. I have tried to give you my soul, but you can't love something you want. Agora pega o bicho. Ó, pedra. Olha aqui as preciosidades. Prazer, viu? Bom? Você tem aí também os mosquitinhos aí. Sai da região aqui. Olha! Tá fora da prova. É eu e aquele outro senhor que tá ali. Já fez a parte dele. Mas tá tudo bem, né? Já deixou os meus presentes por todos. Alta concentração de ferro? De ferro, é. Mas a pigmentação mesmo, o nome chama-se tanino. Tanino. Por isso é essa cor de chá, né? É. Mas aí é potável. Você pode tomar ela. Não. Somente aqui, que não tem morador nenhum pra cima. Então, não tem ferro. Aí a filtragem é perfeita. Lindo. Então ali, famoso tobogã, que é Ribeirão do Meio. Pra cima, Ribeirão de Cima. Pra baixo, Ribeirão de Baixo. Mais. É, o ponto turístico é aqui, turístico do meio, aqui devido do meio. Ao tobogã natural. Da hora. Bora lá, descer no tobogã. Agora é um lugar para deixar as coisas. Lindo, lindo, lindo. Galera, vale a pena conhecer aqui em Ribeirão do Meio. Top, top. Com duas é difícil. Ai, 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 abre as pernas. Perna. Ai.
Tem que correr pro meio. Voltamos da trilha aqui do Ribeirão do Meio, parando aqui no Isquinha. É isso aí, esse é o Isquinha, o garimpeiro aqui. Garimpeiro aqui da nossa Chapada Diamantina. Olha. E vocês podem ver que não estou garimpando por enquanto, mas estou aqui vendendo para os turistas. E olha cada tem coisa linda. Pedras da Chapada. É, a gente já mostrou no início, né? Todas as pedras da Chapada. Além de ter um assim para beber, para comer. Para comer. É um ponto entre a trilha, né? Ah, entre a trilha. Você chega na metade da trilha, você tem um ponto de apoio onde você tem tudo para você comer. Joia. Frutas, água de coco. Ponto de parada obrigatório aqui. Parada obrigatória do garimpeiro de Jalma. É isso aí. Fechou. É. Ok, né? E o coco verde, quanto faz? Tá R$5,00. Gelado. Fechou? Fechou. Tem Facebook? Não tenho, não. Instagram? Não. Ainda não sei ainda a mexer com isso é, ainda não. Mas o pessoal para aqui então no Isquinha. Essa é Tony Hill? Tony Hill. Tem uma do Corinthians ali. É, essa. Finalizamos a trilha, Ribeirão do Meio. Show, a trilhinha é tranquila. Dá pro pessoal vir, que é bem demarcado, tranquilo. Quem vier lá em Sóis procura o Orlando. Com a esposa dele. Aí. Ele dá um ponto de apoio lá. Depois é só pegar meu número pra galera aí. É, a gente deixa na descrição. É, é com certeza. Companhia aí, conhece tudo aqui. Conta um pouco da história. Super gente boa. Da hora, viu? E vamos que vamos, tem mais trilha ainda. Oi, tem mais trilha para o almoço. Vamos, pô. Tá boa aí, Danã. É, só começando. Bora. Até mais, gente.